No Lorde Maior, Ednilson Lourenço de Moraes, Rede Sabedoria Maior, Ancestrais. Entra no ar, entra na tua casa com toda licença. Licença de Deus Nosso Senhor e dos Arcanjos, Anjos da Guarda. Entramos em tua casa. Madana, Morana, Murari. Madana, Morana, Murari. Hare Krishna! Haribo, Haribo, Haribo. Haribo, Haribo, Haribo. Madana, Morana, Murari. Madana, Morana, Murari. Haribo, Haribo, Haribo. Saúdo, Lorde Shiva. Saúdo, Lorde das Govinda. Saúdo, Lorde Ganesha. E os mais de 1000 avatares de Mestre Krishna. Oshimala Maxmaramanam. Oshimala Maxmaramanam. Oshimala Maxmaramanam. Oshimala Maxmaramanam. Lakshmi, olha o pássaro! Oshimala Maxmaramanam. Oshimala Maxmaramanam. Lorde Lakshmi, Deus indiana da fortuna, fortuna sobre todos os aspectos. Lorde Lakshmi nos ensina, olhe para trás e nada aprenderá. Olhe para frente e nada aprenderá. Olhe para dentro de tu e faça a transformação interna e tudo aprenderá e abraçarás a fortuna das grandezas do alto. Oshimala Maxmaramanam. Oshimala Maxmaramanam. Oshimala Maxmaramanam. Lorde Maia com a mensagem que cura. Quem tem sabedoria não passa fome, não passa sede. Onde falta sabedoria, a pessoa morre de fome. Pela ignorância, pelos ignorantes. Onde não tem sabedoria, se cria e se inventa doenças e doentes. Onde se não se tem sabedoria, as pessoas morrem de inveja com quem tem sabedoria. Por que que fulano, beltrano, ciclano se dá bem com a vida? É um plano divino, cada um o seu galho. Você entendeu? Com muito amor, Lorde Maior de Nilson Lourenço de Moraes, um grande abraço!